misteriosos, e hoje estamos aqui mais uma vez novamente para gravar mais um vídeo, né? Obviamente. E hoje o vídeo vai ser diferente. Vai ser um vídeo diferente sobre uma caixa diferente que recebemos de um correio diferente. E olha que caia, olha que bacana. Umas galas lacradíssimas. Você vai apresentar o Hermanete. É o Hermanete que tá aqui conosco hoje. Coming straight from the underground. Mas vamos falar dessa caixa. Porra, mano, eu sempre achei essa caixa muito bonita. Ela é foda. Mas vai ser o seguinte, eu não quero só abrir a caixa falando, ah, veio isso. Gosto de dificuldades, gosto de desafios. Vai ser o seguinte, eu vou tentar adivinhar o que veio, mas eu gosto de castigos. Mas é um problema mental teu. Então cada vez que eu errar, vai ter um castigo pra mim. E caso eu acerte, a Hermanete sofre. Não esperava por essa, não? Não, manito, você irá sofrer. Caso eu erre, mas tem uns que é muito fácil de acertar. Primeiro, acho que é importante eu explicar sobre a Hookah Dealer. Pra quem não sabe, a Hookah Dealer é uma empresa. Ô, Sherlock Holmes. Onde você vai lá no site deles, você vai lá, vai assinar, se não me engano, são R$79, R$79,90 por mês, mais o frete. E você não cria um vínculo com o site. Você quer assinar só um mês, você assina um mês, quer assinar dois, e por aí vai. Você não precisa assinar 3 meses seguidos, ou de qualquer outro jeito. Você assina diferente um mês. Da academia. A academia te pega nesses planos aí. Dentro do seu kit vai vir 4 caixinhas de essência, um potinho de dica de mistura dessas essências, 1 quilo de carvão, vem um copinho também personalizado da Hookah Dealer, por final vem ou um brinde ou um alumínio. Só que como funciona? Pra não vir só alumínio ou só brindes, vai vir 1 mês alumínio, 2 meses de brinde. Aí, alumínio, 2 meses de brinde. E por aí vai. Se você quiser assinar o mês do brinde, você assina o mês do brinde. Se você quiser assinar o mês do alumínio, você assina o alumínio. Vedado? Então bora lá, abre aí, Hermanete. Fala, vai te fuder! Sobe daqui, meu! Um pote. Eu já vi muito essas caixas aí, isso aqui tá fácil. Marga lá, a caixinha é preta? Não. Não foi dedica. A caixa não é preta, fodeu. Não dá pra sentir, mas eu já tô ligado que é Gold Smoke. Castigo pra você, otário. Gold Smoke Lemon Bomb. É um fuminho que eu não sei muito sabor. Na real, eu acho que eu já experimentei esse limão e eu acho que eu já gostei dele, só que eu experimentei nas antigas. Bom, vamos para o próximo 1-0 Tufi. Hermanete, se foda. Ih, caixinha é foda. Pela textura e espessura da caixinha, eu acho que é Nike. Acertou. Porra, Pension Blend, caralho, isso fuma muito. Ah, puta vida, caralho. Fiquei feliz porque eu vi essa caixinha, porque eu gosto muito. Nossa, isso aqui é muito difícil, é toda... Não dá pra sentir essa. Aí, ó, você tá me fudindo, mano. Eu vou chutar o Malfaker que eu já vi nos outros kits. Errou! Puta que pariu, nunca vai acertar na vida. Ser Battle Peppermint. Interessante. Manda o próximo. Tá 2-1, hein? Porra, não vai dar pra acertar o nome não, hein? Zomo? Não é? Não tem um Z? Opa. Falou Zomo já. Não. Falou Zomo já. Falei que não tem um Z. 5, 4. Masaya. Errou! O que causou foi esse arguilho aqui, não dá pra sentir. Porra, mano, uma Love 66, quem conhece e quem não conhece. Todo mundo conhece. Nem quem ganhar, nem perder, vai ganhar ou perder. Vai todo mundo perder. Muitos amam, muitos já amaram, muitos odeiam. Inclusive, eu tô no patamar que já amei. Eu só fumava isso uma época, mas chegou uma hora que eu falei, mano, não dá mais. Tô acabando com a minha vida. E agora vamos ver o que vem no resto da caixa. Daqui, 2-2, um castigo pra cada, né, Hermanete? Sim, boludito, sim. Vou lhe arremetar la carita com socos. Bom, dentro da caixa aqui, contém mais 1 quilo de carvão, mais 50 folhas de alumínio pra você, então também 36, vai sobrar 24 folhas de alumínio aí pra você poder estar fazendo mais 24 sessões aí, caso você não rasgue nenhuma. E olha aqui, dentro da caixa também vem uma mistura e fuma, é uma diquinha básica deles aqui da Hookah Dealer pra vocês, e o nome dessa dica é Sunflower, é uma flor do sol. Um girassol. Ou um girassol, mas um girassol só tem um gira e o sol. Aí é Sunhira. Ó, a dica deles aqui é 1/3 de Pension Blend da Nai e 2/3 de Love 66 da Dália. Achei meio interessante. E mais aqui dentro da caixinha temos um copinho personalizado da Hookah Dealer. Olha só que, olha assim, que só, olha que belezura. E cara, olha essa caixa, que belezura. Na moral. Oh, muito guapa. Tá pegando? Tá pegando. Turn the smoke on. Traduz. É o turno da fumaça online.
Beleza! Olha aí, muito obrigado, Luca Dealer! Bom, agora eu vou falar pra vocês o seguinte. Se você estiver lá fazendo sua assinatura, pá, porque me viu e gostou do vídeo, gostou do que vem na caixa, você vai ter um campo lá falando, pá... Não tá escrito cupom de desconto, tá escrito indicação, alguma coisa do tipo. Você vai entender. Tá escrito lá embaixo, aí você vai colocar Planeta Tufi tudo junto. Quando você colocar Planeta Tufi, no seu primeiro kit vai vir uma essência a mais. 50 gramas a mais aí pra você com o cupom. Então corre lá, já faz a sua assinatura correndo, mas nós, só nessas 24 horas, hein? Mentira, é por tempo indeterminado. Mas só vale pra primeira assinatura. Se você já é assinante e quer voltar a comprar depois de tantos meses, aí não vale mais. Bom, mas agora é a parte mais esperada do vídeo que vocês estão esperando aqui, o Irmã ET se fuder. Não. Tu fique te fueras. Ó. Primeiro é só o susto. Tamo aqui com o castigo. Castigo é coleirinha de choque. Só abaixo. Bom, então tamo aqui com a coleirinha de choque. É o nosso castigo. Funciona com o seguinte movimento da boca. Ah! Ai, ai! O som não deu? Ai, ai! Filho da puta! Filho da puta! Filho da puta! Gente! Ai, ai! Ai, ai! Você me deu um soco muito forte! Já doeu essa porra! Não esqueça de correr lá no Facebook pra estar concorrendo ao nosso sorteio incrível lá de 2 mil inscritos. Cara, no sorteio vai ter muita coisa, inclusive uma caixa aqui da Luca Dealer igualzinha, bacana assim, ó, com todos esses itens. E aí você vai estar podendo ver se compensa ou não, se não compensa ou sim. Você que vai saber. Então corre lá no sorteio, seu filho da puta! Caralho, eu quero saber que áudio tem nessa porra. Cadê o seu choque, cuzão? Eu tava? Como?